this big old world, you got me running round. Heard a voice, it told me settle down. With the moonlight as my guide and this feeling deep inside, I know now that I'm homeward bound. As I wander through the pines, the whisperings they tell of the many before me. Gabriel do Amor, Gabriel e Ghost 1, Samuel, né? Vocês estão aqui hoje na ponte de Baku Station, pois vocês completaram 2 semanas nos Patifes Intocáveis e após 2 semanas de jogatina com a gente, vocês estão aptos a serem oficializados aqui no servidor como Patifes Intocáveis. Pois bem, estamos aqui hoje, eu e Alan Pepe, juntamente de Jesus e o restante dos membros dos Patifes, para receber vocês em nome do Pai, em nome do Filho e pela queda. Voa! Boa, boa. Vai lá, Pepe, remessa. Isso, velho. Vai, se joga. Vamos lá. Todo mundo pula. Bem-vindo, galera. Bem-vindo. Desert road, desert plain. I have seen some.